Retrospectiva do último episódio. Nós caímos de um avião em uma ilha misteriosa com apenas alguns recursos disponíveis. Nós achamos um penhasco gigantesco, mais conhecido como o cu do mundo. E tentamos procurar um abrigo. Nesta tentativa de procurar um abrigo, nosso amigo Birdo foi brutalmente atacado por dois jacarés, dando assim um grito afeminado. Nossa, Birdo. Ai, que susto! O que é isso? Um jacaré? Depois de muito tempo procurando um abrigo, enfim achamos o lugar ideal, onde fomos surpreendidos pelos nativos daquela ilha, fazendo nós termos um mini infarto. Como é que pega a folha? Já descobriu? Ah! Porra! E essa foi a retrospectiva do último episódio. Bom, galera, voltando aqui, continuando a gravação, né? E, véi, que apertei? Tem R? Ah, eu posso cozinhar aqui, ó. O que você tá fazendo, cara? Vamos cozinhar uns bagulho aqui, ó. Deus, cara. Aí, ó. O fogo apagou, só pra avisar, viu? Relaxa, tem um bique aqui. Eu preciso entrar no rio, cara. O foda é que é disso, ó. Tem que fazer. Será que tem casa perto de rio? Ah, foda-se, tá fritando. Porque quando você treta, você fica cheio de sangue sujo, aí você tem que se lavar pra não morrer. Sim, eu vou ir. Qual vai ser o projeto do Opa. Vídeo de hoje? Bom, eu nunca joguei esse jogo muito, né? Joguei muito pouco. Então não sei. Mas. Vamos fazer uma casa. É, eu ia falar isso. Vamos fazer uma casa. E eu preciso de coisa pra comer, mano. Esses pernil aí tão assando? Eu tô comendo a cabeça de um cara aqui, tá ligado? Tem um monte aqui, mano. Depois daqueles cagaços aqui, tem esse filho da puta tudo aqui, ó. Pera aí. Ó, tem um aqui, ó. Ih! Ah. Queimou! Ah, mas dá pra comer. Foda-se, vou comer lá. Eu vou lá quebrar aquele outro projeto. Enquanto isso, faz o projeto da casa aí no lugar que você acha maneiro. Pera aí, mano. Eu tô comendo lagartão aqui. Tem um osso aqui, vou pegar. Legal que você deixou só o crânio, né, velho? Credo, Deus me livre, mano. Jesus. Opa! É. Grito! Grito! Eu ouvi grito. Bird, eu ouvi um... Ali. Onde? Ali na frente, cara. Aqui! A mulher! Pega essa piranha! Fela da puta, desgraçada do demônio. Desgraçada, velho. Não chega perto daqui. Porra. Não, peraí. Peraí, perdeu a cabeça. Peraí, vem cá. Foda-se, tchau. Ó, Dark, tem mais dois. É, vem. Vem? Vem, cuzão. Vem? Pau no cu. Cadê você? Vai, pega esse aí que eu pego esse outro. Vem. Ah, tu corre, né? Perdeu, vacilão. Aí, tá indo em você, olha só, tá indo em você, mano. Não deixa. Desgraçado, não bate no meu amigo. Vou morrer. Ah. Não morre. Me salva. Se eles me der um hit, eu morro. Salvei, mano. Aê. Obrigado, Dark. Meu herói. Vou pegar esse desgraça. Ah. Filha da puta. What? Eu tô flutuando aqui, cara. Larga essa porra pra lá, velho. Vem aqui, Small Cabin. Aqui. Aí, ó, mano. Essa aqui é da hora, Bird. Com licença. Com licença que eu vou aqui, ó. Fazer aqui. Aí onde é que tá a frente do negócio? Aí eu acho que é aqui, mano. Então, vamos fazer aqui, ó. Porque daí não tem nada atrás aqui. O que que você acha, amigo? Ih, eu acho que eu fiz ela virada. Eu fiz ela virada. Eu pus ele no fogo. Olha lá que da hora. Ó, tem uma desgraça aqui. Bird, eu acho que eu fiz ela virada. Foda-se. Tira essa merda. Cancela. Vai, bate nele aí. Irmão, você já não tá vendo que tem um cara de vocês pegando fogo, mano? Como é que você tem coragem de chegar perto? Bird, eu não sei como é que funciona essa casa, mano. Eu não sei, acho que é assim. Ah, velho. Pera aí que eu já vejo. Ah, mano, eu tô sujo de novo, né, cara? Calma. Assim. Vou lá me banhar. Aqui.
Eu acho que é assim, aí a porta fica aqui e aqui é a janela, eu acho, né? Bom, vamos cortar uns logs já e pôr aqui, mano. Aí eu tô. Ah, mano, eu passei no fogo de novo, né, velho? Burrice. Retardo mental, né, velho? Como você é burro, cara? Loucura. Relaxa que eu vou cortar essa árvore. Cai, desgraça. Cai. Aí, caiu essa Acabado. ferra. Eita porra! Aí, ó. Altos log. Posso pegar mais um? Ô, louco, esse cara é forte, hein? Ô, Mano, louco. esse maluco aí, velho. Ô, louco. Cara. Ah, tá, eu ia falar que ele pegava 3. Eu fiquei tipo, caralho, velho. Eu uso. Não, pera. Vamos pôr aqui na casa. Aí. Madeira! Ô, Bird, tu viu que tem um acampamentinho aqui embaixo? A gente não tinha visto isso? Eu, ao menos, não tinha visto isso. Ah, tem uma tartaruga aqui. Tadinha da tartaruga. Ah, mano, eu não vou matar a tartaruga, velho. Ah, vou sim, foda-se. Desculpa, tartaruga. Eu gosto muito de você, mano. Desculpa, velho. Gosto Acabei de ver a cabana. Ô, louco, Ah, mano. Dark, aqui tem uma caverna que nós já pode entrar, hein? Ela tá rodando. Nossa, legal que bugou e o bagulho. Aí. Você viu a caverna aí? Ah, é aqui que eu tava falando, ó. Eu só Corre. consigo. Por quê? Corre, que tem louquinho vindo aqui. Eita, Atrás porra. de mim. Atrás de mim. São dois. São... Calma, calma. Você tá seguro. Por enquanto. Como é que fica a porta dessa maçã, cara? Mano, eu tô apertando. Eu tô errando os botões. Eu sou burro. Cara, esse jogo tem o melhor sistema Opa. de craftar, né, mano? Você põe o projeto e depois coloca os materiais Sim. necessários. Ó, tá vindo outro, hein? Filha da puta, sai, mano. Ó, é a mina. Pega a puta. Vai nela. Piranha, vadia. Corre. Corre mesmo, puta. Vou impedir que esse aqui levante. Também. Acabou, Dark, tá pronto. Ah, eu já... ah, vou deixar essa madeira aqui então, caralho. Mano, essa aqui não vai caber nós dois, velho. Você devia ter feito a outra. Mas a outra é 80 madeira, mano. Pô, essa aqui foi quanto? 13, né? Pegou rapidão, cara. Cabe nós dois aqui sim, pô. Um C aqui, ó, de save. Nice, ó. Aí, ó, dá, cabe nós dois tranquilo, ó. Fazer amor. Não, não. Oh, meu Deus, socorro. Socorro. Onde você vai, Dark? Fique. Bom, partiu explorar aquela caverna de Zoas ali. Vamos lá. Será que a gente vai nascer Nem é só aqui? um jogo mesmo. Talvez. Espero que sim, mano. Ah, foda-se também, vai. Mas é vida louca, mano. Use light. Pera aí. Opa. Ah, tá. Apertei o botão errado aqui, desculpa. Eita caralho, que caverna é essa, velho? É umas cavernas. Por que que ele não desliza isso aqui? Tipo, bem rapidinho. Porra. Esse bique aqui é bom, hein? Carai. Bird. Por que que tem Doido. coração humano aqui, velho? Ah, porque na caverna onde os bichinhos moram, os louquinhos moram. Tá, mas por que que tem coração aqui, mano? Bom, eles comeram e não gostaram dessa parte. Mano, eu tô com Ah, medo. sério, mano? Ah, tá pra cá. Eu acho que tá pra cá, né? Vem. Opa, tem uma coisa aqui, ó. Peguei. Aqui. Hope. Eita porra! Como é que a gente vai ali, mano? Do Hope? Ué. Que hope? Aonde que tem hope? Você acabou de pegar, Não. cara. Tá, desculpa. Mas eu não posso usar, ó. Ele usa pra ser craftado com alguma coisa. Beleza, galera. Depois de uns. De ficando alguns minutinhos aqui vendo, eu realmente vi que não dava pra craftar a. Por que que você. Ah, tá. Dá pra correr no shift, né? Subir na corda, não sabia. A gente ficou vendo ali e realmente a bandeja não segura, não dá pra colocar a corda, então por algum motivo apareceu o bagulho de craft, mas não dava, né? Sei lá se era bugado ou não. Bom, Bom. qualquer coisa, né? Vocês É. comentam aí que é nóis. Só deixa eu. Vamos. Bota um passarinho aqui, cacete.
Vai ficar de noite, né? Tem que dormir, cara. Porque você viu que é foda jogar. É, só que eu tô morrendo de fome, mano. Faz a... Cadê a fogueira? Por que que tá cheio de osso aqui na fogueira, velho? Ah, será que os bichos se decomporam? Foda-se, pega tudo. Tem outro louquinho ali, né, cara? Ei, ei, de quatro aquele. De quatro. Não, eu quero fazer outra fogueira. Como? Não sei. Vou pôr o projeto aqui, peraí. Ó. Ó. Ah, não. Pera que sou eu, desculpa. Aí, boa. Aí. Aí, põe uns bagulho pra, pra colocar aí. Estou ouvindo coisas? Desmembra aí, Bird. Desmembra ele já. Tacou fogo nele, velho. Ó, ó. Ó lá no breu lá, ó. Um filha da putinha. Opa, dá pra comer uns bagulho aqui, hein. Nossa, encheu bastante. Caramba, encheu quase tudo. Aí, encheu tudo já. Ah, não dá nada, mano. Relaxa. Como é que você põe isso aqui pra assar, mano? Você aperta C. Aí vai trocar e você fica colocando no E. Mas já subiu a fogueira, velho. Eu preciso tomar água, mano. Vamos dormir. Não, pera. Deixa eu apertar aí e tomar uma água aqui. Tipo, uma soda cáustica. Caralho. Vamos lá. Pai, ah, que não dá, ó. Tá tentando coldar, velho. Fodeu. Legal que a gente... Ai. Legal que tem a porra dessa janela. Tô com medo, velho. Vamos fazer o projeto da outra casa. Bom, galera. Esse vídeo vai ficando por aqui. Não fizemos muita coisa. Só fizemos essa casinha aqui. A gente vai construir em off a outra casa. Aquela casa maior, beleza? É, e aí... tá madeira, né, jovens? Pois é. Pra não ficar chato, no próximo vídeo a gente vai explorar um pouco o mapa. Então, né? Vamos tentar fazer uma basezinha aqui. E é nóis, galera. Falou! Oh.